A falta de chuva pode se tornar um sério problema aos ovinocultores, que devem se preocupar com a escassez de alimento dos animais. E é no período do verão que as pastagens ficam produtivas e os pecuaristas devem começar a preparar a silagem de milho para a estiagem. Por isso, a Fazenda Escola de uma Universidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, já começou a preparar a silagem, que servirá de alimento para os ovinos. Na verdade, nós temos que primeiro produzir o produto para fazer a silagem. Neste caso, hoje, nós estamos utilizando o milho, e que nós plantamos o milho lá no final do ano passado, para chegar no ponto agora, no momento certo de colheita. E a partir daí, nesse momento que ele está no ponto de colheita, nós estamos cortando ele, triturando esse milho na ensiladeira e trazendo para o local de fazer a silagem. E o ponto ideal da colheita do milho para a silagem é quando a planta contém de 65% a 70% de umidade. Na verdade, o ponto ideal para você cortar o milho e fazer a silagem é quando ele está passando do ponto de pamonha. O grão, com a unha, a gente vai apertando ele e ainda sai um pouquinho de leite do milho. Tá? Se bem que o milho não dá leite, mas ele sai, ainda é aquoso, com um pouquinho de água. A trituração do milho é feita logo após a colheita. A silagem, então, é colocada no solo e começa a compactação. Como você está vendo aqui, a gente precisa uma uniformidade, né, de distribuição, e essa compactação a gente usa o trator. Você vê aqui nas tomadas das imagens, o trator indo e voltando, fazendo com que diminua camadas de ar nessa silagem. Com isso você consegue ter uma eficiência maior de produção. E um momento muito importante no processo da produção da silagem, que deve ser especialmente monitorado, é o da vedação, quando o contato com o ambiente externo é interrompido e começa a fermentação. A partir daí você tem que fechar esse silo com uma lona. Você faz a cobertura total dele, veda a entrada de ar e a água, não pode de jeito nenhum entrar água e ar dentro desse silo. E aí você faz a cobertura dele com uma lona e nas bordas da lona você coloca a terra para segurar a lona firme em cima da silagem. E o professor Marcos ainda ressalta, o silo não serve de alimento só para ovinos não, a silagem também é usada na nutrição de bovinos. Não só para os ovinos, vamos colocar todas as categorias animais, tá? Bom, primeiro, nós estamos numa região onde temos bem marcado uma época de chuva e uma época de seca. Então nós temos uma fartura, vocês estão vendo na tomada aqui atrás, está bem verde, também mato lá atrás, nós temos comida. Entretanto, quando chega maio, de um dia para o outro, seca tudo. E você passa de 4 até 5 meses, mais ou menos, só com o capim seco, ou seja, sem comida. Então a gente chama de reserva estratégica de alimentação para os animais. Com alguns cuidados simples, a silagem torna-se um alimento de grande valor nutricional. Além, é claro, de proporcionar um grande volume armazenado em pouco espaço.